Salve, salve, senhoras e senhores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard in the motherfucking house. Quinta-feira, dia de Shadow of the Colossus no modo Hard Time Attack. E hoje eu vou mostrar o quinto colosso neste modo de jogo. Mas antes, eu tenho alguns recados para passar para você que não é inscrito no canal e quiser se inscrever e acompanhar. Aqui no canal você encontra gameplays em HD. Inscreva-se, seja muito bem-vindo. Se quiser também me siga no Twitter. Lá pelo Twitter a gente pode conversar melhor. E não se esqueçam de curtir a página oficial do canal no Facebook. O link de tudo isso que eu falei está aqui embaixo na descrição do vídeo e também sempre aparece na animação no final dos meus vídeos, certo? Então, rapaziada, chega de mimimi e vamos logo ao que interessa. Quinto Colosso, vamos aí. Demorou. Quinto Colosso, Hard Time Attack. Já dei um tibum aqui na água, vou mergulhar com o Vander, porque o Vander debaixo d'água nada mais rápido, e vou nadar em direção àquelas plataformas que estão logo à frente. Nesse Colosso, temos exatamente 5 minutos e 30 segundos para derrotá-lo, então temos que ser o mais rápido possível. Certo, rapaziada? A estamina já tá acabando, então vou pegar um fôlego com o Vander, recupero um pouco a estamina e volto pra debaixo d'água. Só aqui, mano, no nado borboleta, tá ligado? Tranquilo, cheguei aqui na plataforma, vou subir aqui nela. Arco e flecha na mão, vou lançar uma flecha no Colosso, é lógico que ele vai atacar. O Colosso se aproximando é só pular e agarrar no pelo da asa, igual eu fiz agora. Tranquilo? E nesse Colosso, no Hard Time Attack, ele tem 3 pontos vitais, exatamente os mesmos pontos vitais do modo normal. Então não tem segredo, mas não se enganem, a dificuldade, dificuldade é muito maior. Já tô partindo aqui, ó, pro primeiro ponto vital, que é o mais fácil, que fica aqui no final da cauda do Colosso. Já apareceu aqui o ponto vital, ó, e agora é só meter a espada no rabicó do Colosso. Já foi o primeiro golpe, vejam só como o Vander tem bastante apoio aqui na cauda. Mas não se enganem, o bicho vai pegar daqui a pouco nas asas, mano. Aguardem, aguardem. Tranquilo, primeiro ponto vital já era. Vamos agora pro arrebento, vamos pra parte mais difícil, que são as asas. E olha só que cena cabulosa, mano. Shadow of the Colossus, Hard Time Attack. Você só confere aqui no canal do Hard, mano. E agora? Opa, olha só eu fazendo feio ao vivo, mano. Que isso, Vander? Bom, agora é o momento de ter muita calma, porque vejam só que o Colosso tá movimentando as asas. Então temos que esperar o Colosso ficar planando, ficar com as asinhas retinhas, paradinho. Aí sim, partimos pro ponto vital das asas. Certo, caralho. Olha, ai, puta que pariu. Que cagaço, mano. Quase que eu me fodo. Que isso, Vander. Faz isso não, malandro. Meu coração tá fraco, porra. Beleza, o Colosso ficou, ó, com as asas retas. Já tá aqui, ó, o ponto vital da asa. E é só golpear, mano. Sem dó. Primeiro golpe, o Colosso já rodopiou. É, mano, isso aqui é Hard Time Attack. Tá pensando o quê? Segura aí, Vander. Mais um golpe.
Tranquilo, o ponto vital já desapareceu, mas a minha estamina vai acabar. Que eu faço agora, porra? Ai! Nossa, mano, que sorte da porra agora, hein? Mano, isso não foi calculado, foi pura sorte, eu admito, hein? Que é isso, cara? Isso aqui é um... Oh, mano, na moral, se você tem problema do coração, não joga esse jogo nesse modo não, cara. Hard Time Attack é só pra quem tem coração forte, tá ligado? Fica a dica aí, fica o aviso. E agora só sobrou o último ponto vital, que está na outra asa. Então, muita calma. Vai na manha, porque ainda temos tempo. Temos aí 1 minuto e 50 segundos ainda. Então é só uma questão de esperar o momento certo. Só esperar o colosso ficar com a asa retinha. E o que, que eu tô fazendo? É pra ficar quieto, Vander, porra. Aê, agora sim. Partiu pra cima, tá aqui o último ponto vital. Mete a espada sem dó. E só mais um golpe, esse colossinho já era, malandro. E é agora. E é isso aí, quinto colosso finalizado dentro do tempo do Hard Time Attack. Espero que todos tenham gostado. Se você gostou, por favor, like e favorito. Inscreva-se no canal para novos vídeos, me siga no Twitter e curta a página do canal no Facebook. Tranquilo, molecada, quinta-feira que vem eu volto com o próximo colosso no Hard Time Attack. Valeu! E fiquem com os créditos. Abraço.